precisava ter vindo tão longe, Asgardiano. A morte iria até você no devido tempo. Não pelas suas mãos. Seu universo nunca deveria ter existido. Seu mundo e sua família serão extintos. Estamos ficando sem tempo. Tá quase. Tem certeza de que vai funcionar? Esses dispositivos detectam anomalias, não as causam. Caramba. Anda, Darcy. Com todo esse poder, eu achei que você batia mais forte. A emergência vai atingir o ápice em 7 minutos. Então temos que manter Malik ocupado por 8. Ok. É melhor se segurar em alguma coisa. Isso foi demais! Como é que você fez? Bom, os campos gravitacionais interagem com os pontos fracos entre os mundos, criando... É, o da espada! Pega logo! O que foi que aconteceu? Corre! O que estão fazendo? Vocês têm que sair daqui! Agora! Você tá brincando comigo, né? É o Thor que tá lá fora, gente. Ele tá girando o martelo e tudo. Mísseis fora do alvo. Eu repito.